Bora. Ah, filmando ele descendo. Hã? Ah? Oh, meu Deus, mano. Olha lá, ó. Eu quis dar cunha. Só pausar, pausa o piso. Ei. Ei, ó. Salve galera, começando a viagem aqui onde os pés de São Mateus. Monte Santa, eu quis dar cunha na linha Senhor do Bonfim, eu quis dar cunha. Aí, ó, vou soltar já pra vocês. Aí é o mesmo que eu falei, todas as vezes é o mesmo. Agora ele entra, agora ele vai ficar neocruz. Vamos pegar lá em cima. Ó, 10 para as 4. Acho que vai chegar lá em cima, acho que vai dar tempo, tomara. Vai dar tempo de filmar ele. Esse daqui saindo. É bem legal ver que é quase 4 horas, não é bem 10. Não, 3h30 lá em cima. Sim. Aqui já é. Demora. Aqui já é 15. Rodovia. É. É aqui. Você tá onde? Tá botando pra fora? É. Pega lá e a saída tem o Clips, a retorna aí, ó. Retorno. Chegar a ver assim, é. Ué. BA220. Viagem, eu acho que tem mais ou menos uma duração, quanto tempo da viagem? 40 minutos. 40 minutos, pessoal, parece. Por aí. 45. 40, 45 minutos. Dá uns 40 km. Ah, é, 40 km. Aqui de Monte Santa Cansação é 32. De Cansação é 15, dá 72.
Ó. Povoado da Laje? Você já foi na casa dele?
O cachorro que ele tinha, velho. Eu sei. Ele é vivo, né? Não, vou ver se tem um. Ah, aquele cachorro. Foi, era possível. É. Senhora. Daí. Eu entrei, fui descer. Vini lá, quando me falaram, eu entrei. Tá quebrando meu joelho. Ele veio assim. Pessoal, não sei a numeração, depois eu vejo a numeração com vocês. Beleza? Na viagem aí. Monte Santo, eu quis da Cunha. Monte Santo, Bahia, eu quis da Cunha, Bahia. ABA 220, ó. Tá esburacado. Final de. São exatamente agora 4:04 da tarde aí, ó. É, 4:04 da tarde. Já tem 14 minutos de viagem já. Muita, muita paisagem aí.
é Monte Santo ou Cristo das Cunhas? É lá, passou dois pontos, lá de Lajinha. Já passou. Ah, também. Aqui agora é o Dia Dela, né? É o quê? O Cristo das Cunhas? É, não, é. Acho que já é Monte Santo. O Monte Santo já aqui nesse riacho, nessa lagoa. Aqui vista. Aqui dentro do Monte Santo, né? Já é, vai Monte Santo aí. É aqui, ali, não sei se é a subzinha aqui. Temedeira, aí é por causa que a estrada aqui, a BA-220, é cheia de buraco aqui. Não sei se vocês estão dando pra ver aí no vídeo. Aí por isso, tá balançando aqui a câmera. Thank you.
amanhã quando eu mando pra ele, tá lá. Eu não vou ver, tá? Vai ser amanhã cedo. Você não vai lá até a hora do céu. É. Ele é lá. Deu 15 para a cancelação 5 horas.
E tem o dia 15 para Salvador. Tem que horas será? Algum tijo que faz. Deve ser 5, deve ser 4 e pouco também. Porque tem uma foto que eu vi no, na internet, tá lá dois voltinhos pra ficar. Eu falei, como tá dois voltinhos pra ficar disso aí? Só 4 e meia que sai um voltinho. E o outro que sai pra Salvador, eu não sei que horário. Deve ser por aí. Lombado, hein? É. Uhum.
4 mil. Ah, é? Então isso aqui deve ter. Aqui é a casa. Eu tomei água de coco aí. Aí agora só tá sujo. Bem. Sete anos a gente veio aqui. É, tudo isso. É, 7 anos. É, pode estar quantos anos? Eu não lembro. Não, 5? Não. Tá. 6? Okay.
6:12. É 5 mesmo. Eita, nós, trata pouco. Não sai não, pelo amor de Deus. Pera aí, fala pra ele esperar. Fala pra ele esperar esse gontijo não sair não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vai dar pra botar a bolsa aí. Pega essa bolsa aí. Aí pessoal, esse foi a viagem de Monte Santo, Bahia, eu fiz da Cunha. Expresso São Mateus 49.